Meu Deus do céu. O que foi que eu fiz de errado? Me diz. O que foi que eu fiz de errado? Eu tenho um recado do Davi pra você. Ele quer que você volte pra Jerusalém com notícias sobre a guerra. Que bom que você voltou, meu filho. Sentimos muito sua falta. Davi me chamou. Batseba está com tanta saudade, ela só fala de você. Por que você não passou em casa quando chegou? Posso voltar? Não. Não, de jeito nenhum. Você passou a noite cavalgando, Urias. Vai pra casa. Vai pra casa e descansa. Não, fica. Fica aqui comigo, filho. Aqui não. Por favor, Urias. Eu preciso do meu marido. Você não acha que eu também preciso? Da minha esposa? Urias. Batseba, se nós vamos nos consertar, nós temos que fazer agora tudo direito. Eu prometo pra você, quando eu voltar, eu serei só seu. Mas e quando você voltar? Já vou tarde demais. Como é que você pode fazer isso? Isso o quê? Senhor Eitofel. Ficar aqui quando tem uma mulher em casa? Você não se importa com ela, é isso? É claro que eu me importo. Mas eu também tenho a minha honra para com Israel. É por isso que o seu casamento tem problemas. Porque você vive fugindo das suas obrigações como marido. Não fale o que o senhor não sabe. Você é um péssimo marido para minha neta. Urias, por que que você não vai para casa ficar com ela? Vai. Eu estou te dando passe livre. Amanhã você volta para a batalha. E ajuda os outros soldados. Vai pra casa, Urias. Ame a sua mulher. Eu já estava me esquecendo. Faz esse favor pra mim. Entrega essa mensagem pro Joab. A questão é que, se quisermos ter êxito, eu preciso de alguém de confiança na linha de frente. Alguém que lidere a missão. E eu quero que você vá, Urias. Investida perto da muralha. Não sei não, hein? Pois é, estou achando muito arriscado. Preparem suas tropas! Eu não quero que nada saia diferente de como planejamos. Ô, Urias! Onde você vai? Aonde ele tá indo? Por quê? O que tá acontecendo? Eu sei lá, parece que... Urias tá indo pra linha de frente. Joab! O que houve? Não houve nada, Eliasar.
Urias vai ajudar na linha de frente nessa batalha. Por quê? Como assim? Por quê? Precisamos de alguém eficiente perto dos muros. Senão não temos chances contra os amonitas. Sim, Job, mas... mandar Urias? Isso é trabalho para soldado novato. Exatamente. Como vocês esperam que possamos nos livrar dos valentes da cidade com novatos? Eles precisam de alguém experiente como eles. Ô, Job, isso eu entendi, mas me responde uma coisa. Você enlouqueceu? Mandar um capitão do nível do Urias pra frente da batalha? É isso? Sem consequente! Isso é inconsequência! Joga, você precisa pensar um pouco melhor. Isso é muito perigoso, ninguém quer sair da muralha. Isso não pode acontecer. Urias! Eu falei pra você voltar. O que está acontecendo? Não tá acontecendo nada. Eu vou lutar por Israel. Só isso. Você acha que eu não consigo perceber que você não tá bem? Fala comigo, me explica. Explicar o quê? Me explica por que que você tá aceitando ir numa missão aparentemente suicida. Isso não importa. Foram as ordens que eu recebi. Tá. Tá bom, mas por que você? A gente não tem esse tempo, eu preciso ir. Urias! Você sempre foi um irmão pra mim. Nunca se esqueça disso. Por que que você tá dizendo isso? Porque é a verdade. Não vai, Urias. Eu tenho que ir. Não. Ninguém tá aceitando isso. Vamos falar com o Joab. Não! Não. Já tá decidido. Alguém tem que ir. Pelo menos o escolhido fui eu. E não você. Urias, você não pode fazer isso. Isso o quê, Zelek? Segui as ordens que me foram dadas. Essa loucura! Vamos lá falar com o Joab. Nenhum de nós concordou com isso. Ele vai ter que nos ouvir, Urias. Volta com a gente. Eu tenho a minha ordem. Eu não vou fazer isso. Você quer morrer? É isso? Não obedece Joab, Urias. Volta com a gente. Olha, olha! Nós somos a maioria, ele vai ter que acatar o nosso protesto. Não. Eu não sou esse tipo de soldado. Voltem para a posição de vocês. Eu vou para mim. Nos vemos do outro lado. Urias! Urias! Calma. Tá tudo bem. Não vai fazer nada de estúpido. Tá tudo bem. Tá Thank you.
segundo destacamento avançar. Não. Ainda não, Abisai. Ajuda aqui! Ajuda! Não adianta, Derek. Cessar! Por que eles pararam? Job, eles vão morrer! Não! Alguma coisa! Deixa a gente lá ajudar! Eles vão morrer! Como eu disse, Delek, ninguém vai fazer nada! O que está acontecendo? Thank you.
Foge, Sama! Não! Foge! Não! Você tinha que me atrapalhar a minha morte! Eu vou lutar, eu vou morrer ao seu lado! Não! Ai! Ai! Não! Os homens da cidade saíram e lutaram contra os homens de Joabe. Alguns dos oficiais de Davi foram mortos. E morreu também Urias, o Eteu.